Essa. Canta, Maíra. Maíra, bom apetite. Maíra, vamos lá no Harrison, vamos? Olha o Harrison ali, ó. Tá lá. Maíra tá ali, ó. Maíra, tá pra ali o Harrison, ó. Bora no Harrison, Maíra, vamos. Maíra, bora no Harrison. Ali, ó, o Harrison ali, ó, vem. Maíra, o Harrison ali, ó. Maíra, vamos. Olha lá, ó. Vamos. Ali, ó. Aqui, ó, o tio ali, ó. Aqui, Maíra, ó. Tem que jogar pra mulher aqui, não? Por quê? Vai lá. Não pode mexer aí não. Vocês pegam lá e não briga com vocês. Bora, bora. Bora, bora lá pro outro lugar lá. Bora, bora, vamos embora pra casa. Tá bom. Vai. Maíra. Vamos, Sérgio. Maíra, tá pra ali, a Maíra. Sérgio, vem. Você tá pra lá, Maíra. Ali ela ali, ó. Descansa.